Bom, gente, esse daqui então vai ser o meu lanchinho da tarde, são 3 horas, tá? Vai ser pão, torradinha, né? Ó, torradinha, tem duas aqui, esse monte de amendoim com uva passa. Vou tomar esse sucão delicioso aqui, que eu já ensinei aqui como é que eu faço. E leite com café. Esse aqui então vai ser o meu café da tarde. É pouco em relação ao que eu comia antes. Porém, você viu o almoço, né? Eu postei o almoço para vocês verem. Aquele almoço, ele foi muito reforçado mesmo, aquele carnão grandão, aquele ovo. E isso foi indicação de uma seguidora aqui que falou: "Olha, Rose, faz isso com proteína de origem animal que dá muita saciedade." Realmente, eu não tô com fome, mas eu tenho que comer as 3 para iniciar o jejum. Por quê? Porque senão eu deixo para mais tarde, e aí eu como, daí eu não faço meu jejumzinho de 16 horas. Então eu, mesmo sem ter fome agora, eu tô com zero fome, gente. Aí eu vou tomar esse lanchinho da tarde agora. Aí eu vou comer amanhã às 7 horas da manhã. Só que nesse meio tempo aí, de janela fechada, onde eu não posso comer, eu tomo muita água, muito chá. Na verdade, eu não tomo chá, não, gente. É mentira minha, eu não tomo chá. Eu tomo água, sabe por quê? Porque tem que ser tudo sem açúcar. E eu não consigo tomar sem açúcar, então eu não tomo. Mas eu tomo muita água, água com gás, água gelada. E eu adoro, tá? Não, pra mim, eu não passo fome, eu já acostumei. Passei no começo, eu tenho vídeo aí falando sobre como foi essa trajetória. Pra quem não tá acostumada, eu sei que a gente come o dia inteiro mesmo, eu comia também. Mas hoje em dia eu tô super acostumada, pra mim é normal, assim, não passo fome. E é isso, gente. Um beijo. Então, a dica da seguidora, amiga minha aqui embaixo, que falou que origem animal da sociedade, tá mesmo, tá? É, ovo, carne, queijo, essas coisas assim, me dá muita saciedade mesmo. Tá bom? Um beijo, espero que vocês tenham gostado. É, se tiverem dicas, pode deixar aqui nos comentários que eu leio todos e respondo todos na medida do possível. E os comentários ajudam a mim e ajudam as pessoas também que entram nos comentários para ver e como me ajudou a dica dessa minha amiga, tá? É isso, gente, um beijo. Uma boa tarde para vocês, até amanhã, se Deus quiser. Tchau. A sensação que dá quando a gente começa a fazer assim é uma sensação de que a gente é muito saudável e tá dando tudo certo, então vale muito a pena, viu? Isso aqui tá, não é a melhor coisa do mundo, mas dá aquele incentivo, viu? Porque é cara de coisa saudável, olha. Então, eu recomendo.